Estamos aqui com a lâmpada projetora de LED para quarto infantil. Ela está colocada em um suporte ali, um abajur, tá? Ela pode ser colocada no teto também. E agora a gente vai demonstrar ela sem iluminação nenhuma no quarto. Olha o efeito que fica. Fica muito da hora, olha aí. É simples, é compacto, é bivolt. Naves, tem estrelas, lua, olha só que efeito legal. Muito legal para botar no quarto seu filho aí, ó, sua filha. Eles vão adorar. É muito fácil instalar, é só enroscar ali no suporte da lâmpada, né? Um abajur que vai ficar e ligar na chave de luz, ó. E vai ficar desse efeito aí, ó. Tá, é isso aí.